Fala muito de Flamengo, mas Igor Dorileu já está ao vivo, direto do Nil do eu sei que ele adora estar ali debaixo do Urubuzão, para trazer as informações. E o Alan tá se apresentando hoje. É isso, Igor Dorileu. Você que está aí no sistema. Boa sistema tarde. sistema é. Boa tarde para você, GV, Flávio, Atirsson e a todos que estão ligados nos Zonos da Bola. É, daqui a pouquinho o Alan vai ser apresentado aqui no CT Ninho do Urubu. É o terceiro reforço do Flamengo nessa janela de transferências. Ele que, depois de uma longa novela, uma longa negociação envolvendo o Flamengo e Atlético Mineiro, finalmente vai falar como jogador do clube, o volante que custou cerca de 43 milhões de reais e assinou um contrato válido por quatro anos e meio. O Alan que vai reencontrar o Jorge Sampaoli aqui no Flamengo. Trabalharam juntos no Atlético Mineiro e o argentino já espera contar com ele, inclusive na quarta-feira, na partida contra o Atlético Paranaense pela Copa do Brasil. A gente lembra que o Alan não entra em campo há quatro meses. Ele teve uma lesão séria na coluna que o deixou de fora de quase todo o primeiro semestre, mas já vem treinando no Ninho do Urubu. Desde a semana passada, fazendo um trabalho intensivo para poder estar pronto o mais rápido possível e, quem sabe, já poder jogar alguns minutos contra o Atlético Paranaense. O Flamengo também espera dois retornos importantes para esse jogo de quarta-feira: o do atacante Gabigol e o do zagueiro Léo Pereira. Ambos estavam de fora recentemente por questões físicas, mas treinaram hoje pela manhã aqui no Ninho do Urubu e devem estar de volta, sim, na partida de quarta-feira lá na Arena da Baixada. Uma notícia ruim é o Bruno Henrique. Ele que acabou se lesionando Muito no sábado, triste, tomou um pisão do zagueiro Luan do Palmeiras, um lance bem feio. Passou por exames que constataram uma, um estiramento ligamentar, depois de uma entorse no joelho e no tornozelo. Então, Bruno Henrique vai ser desfalque quarta-feira e deve parar por algum tempo. Uma semana importante para o Flamengo, GV. Quarta-feira precisa de um empate contra o Atlético Paranaense para poder avançar para as semifinais da Copa do Brasil. No domingo já tem o Fla-Flu contra o Fluminense, obviamente, também precisando vencer para tentar se aproximar do líder Botafogo. Mas antes disso, tem a apresentação do Alan, o novo camisa 21 do Flamengo, daqui a pouquinho no Ninho do Urubu. E amanhã a gente traz as principais respostas aqui nos Donos da Bola. GV? Muito obrigado, Igor Dorilov. Qualquer informação você chama, a gente. Se o Alan passar e você bate no vidro dele coloca o microfone e fala ó oh, é pro Atirson. Que aí quando fala que é pro Atirson, todo mundo vai parar e você entra vindo com a gente então você de casa já galera sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal como vocês puderam acompanhar aí coloquei esse trechinho aí dos donos da bola Rio né para quem é de fora do Rio Isso é um programa local falando aí da, da questão do próximo jogo do Flamengo principalmente dessa questão do Bruno Henrique eu vou passar para vocês aqui essa notícia de última hora essa informação da proposta pelo Pedro né o Pedro que era inevitável como eu venho falando aqui sempre o Al Hilal tá de olho no Pedro que é o Pedro eles lá já, é, já dispensaram o atacante que eles têm lá ou tinha né nem foi para pré-temporada eles estão mesmo buscando um, um centroavante e o Pedro né já trabalhou inclusive com o Jorge Jesus então é, natural que eles estivessem de olho, mas eu queria rapidamente falar dessa questão é, do Bruno Henrique, né? Como vocês viram aí, Bruno Henrique está fora do próximo jogo. Não se sabe ainda quanto tempo ele vai ficar fora do Flamengo, quanto tempo ele vai ficar afastado, tá? Eu vou ler para vocês aqui a notícia, a informação que o Flamengo é, passou, que o Flamengo divulgou. E assim é muito triste, cara, ver porque a gente estava todos nós flamenguistas bem é, Feliz com o momento do, do Bruno Henrique, a volta dele, a evolução dele, a cada jogo ele entrando melhor, jogando bem, enfim. E aí, no jogo contra o Palmeiras, o último jogo, teve aquele, aquele. O corpo do Luan, né, o pisão na, naquela falta. Não foi nem falta, o árbitro nem deu falta, né? Mas o Luan, na minha opinião, não foi intencional. Eu acho, na minha interpretação, que o Luan subiu junto com o Bruno Henrique e na queda. Ele acabou caindo, pisando no, na perna no tornozelo ali do Bruno Henrique, mas que deveria ter sido marcado falta, expulsado, é lance para expulsão, foi entrada violenta, apesar de não ter sido intencional, na minha opinião. É, sem intenção também é falta diz a regra, tá? E a informação do Flamengo é o seguinte: é, o atleta Bruno Henrique realizou exames que diagnosticaram. Estiramento ligamentar após entorse no joelho e no tornozelo esquerdo. O tratamento é o tratamento é com fisioterapia, ou seja, joelho e tornozelo esquerdo. Cara, eu espero de verdade de coração que o Bruno Henrique não fique muito tempo afastado porque não dá, cara, por tudo que esse cara passou e por tudo que ele representa, ele não merece estar passando por isso de novo. Espero que ele volte o mais rápido possível, a gente não sabe quanto tempo, como eu falei, ao longo da semana ele vai ficar fazendo tratamento, ele já está fora do próximo jogo, ele vai ficar fazendo tratamento conforme o tratamento com a fisioterapia é que vai. É vai ter noção de, de quanto tempo que ele pode ficar fora, em quanto tempo que ele pode estar tá voltando, e a gente espera que ele volte o mais rápido possível. Só aproveitando o gancho, já falando entre Bruno e Henrique, que está fora do próximo jogo, né, essa questão toda aí, o Alan é a expectativa, pode fazer a estreia dele pelo Flamengo, na quarta-feira ele foi apresentado hoje no Ninho do Urubu, né, deu a coletiva dele lá, falou que está muito feliz, Flamengo é o maior do mundo, enfim, aquela coisa toda, ele deve... Ser relacionada. A expectativa é ele e ele deve ser relacionado para o jogo de quarta-feira. Gabigol e Léo Pereira também treinaram normalmente com o restante do elenco hoje. tá? Gabigol e Léo Pereira é, que ficaram fora do último jogo do Flamengo contra o Palmeiras. Provavelmente não, a gente não crava 100%, porque enquanto não chegar a hora. É, pode acontecer de um tudo, mas está praticamente certo a participação dos dois aí no jogo de quarta-feira. Lembrando que o Flamengo só precisa apenas de um empate contra o Atlético Paranaense para se classificar. Agora vamos lá a notícia do Pedro. O Pedro que já recebeu uma proposta recentemente, apesar do Flamengo não confirmar, tá? mas a gente sabe que o Flamengo recebeu uma proposta é, tentadora para ele ganhar 5, 6 vezes mais o salário dele do que ele ganhou no Flamengo, e agora o Hilal surge com uma nova proposta, lembrando que a gente checou, o Flamengo ainda não confirmou, mas o Hilal acenou com uma proposta, olha, vou ler para vocês aqui, Hilal sobe a oferta é, que estava né, disposto, ele estava disposto a pagar quase 30 milhões pelo Pedro, a proposta agora é de 36 milhões de euros, Proposta, lembrando que o Pedro foi contratado pelo Flamengo, se eu não me engano, por 14 milhões. Ou seja, você receber quase que o triplo né? já passou do dobro. Se ele, se ele foi comprado por 14 o dobro seria 28. O Aulau acena a fazer uma proposta para o Flamengo de 36 milhões de euros, que dá 192 milhões de reais na cotação atual para ter o atacante Pedro. A, a proposta salarial para o Pedro, essa é a proposta: 36 milhões seria a multa rescisória. O Aulau estaria disposto a pagar para o Flamengo. Agora, a proposta salarial salarial do Aulau para o Pedro seria de 14 milhões de euros, ou seja, aproximadamente 75 milhões de reais líquidos por ano, líquido, sem imposto, sem nada, limpinho na conta por ano. Tá? Isso daria o que por mês? Em torno... <laughs> cara, é surreal. Oito vezes mais do que ele ganha atualmente no Flamengo. Se o Pedro aceitar essa proposta? Eu espero que não. Se ele aceitar essa proposta, não dá nem para chamar o cara de mercenário. Você Tem gente aí que troca... É... tá ganhando 1.200, o outro vem e oferece 100 reais a mais. Ele vai. Oferece 50 reais no, no, no Vale Transporte. Ele vai. Tem gente que troca de emprego por causa de 50, 100 reais, 200 reais. Imagina o cara ganhar oito vezes mais. Espero de verdade que o Pedro não aceite, para o bem da nação. Mas que é difícil e é tentadora é. Enfim, queria saber a opinião de vocês. Deixa aqui nos comentários e tá bem. Pedir a você para não sair aqui do vídeo sem antes conferir se você já deixou seu like, se inscrever no canal e ativar a notificação. Espero vocês no próximo vídeo. Agora eu fui, saudações rubro-negras, salve Flamengo sempre. Tamo junto nação!